Temos uma notícia de última hora. Raul Seixas foi encontrado morto e dizem que ele estava sentado no trono de seu apartamento, com a boca escancarada, cheia de dentes, esperando a morte chegar. Outros dizem que ele foi abduzido por um OVNI. Como é que você faz aquele toquinho lá? Toca Raul!